Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lenovo Ideapad 14ALC05. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Lenovo Ideapad 14ALC05 faz barulho estranho durante o uso. Este sintoma pode indicar que é um problema com o ventilador ou outros componentes internos. Se não reparares a tempo, isso pode levar a um sobreaquecimento e, eventualmente, a danos mais graves no teu dispositivo. Portanto, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais, uma chave de fendas Phillips, uma pinça, uma ventosa e um novo ventilador, caso seja necessário substituí-lo. Começamos por abrir o equipamento de forma segura. Desconecta todos os cabos e, com a ajuda da ventosa, levanta cuidadosamente a tampa inferior, garantindo que não danifiques os clipes. Agora que temos acesso ao interior, vamos localizar o componente que está a falhar. Normalmente, o barulho provém do ventilador, que pode estar sujo ou danificado. Para o localizar, observa a área onde o ar é expelido. Com a chave de fendas, retira os parafusos que fixam o ventilador ao chassis. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro. Com cuidado, desconecta o cabo do ventilador da placa-mãe. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, retira o ventilador e verifica se está sujo. Se estiver, limpa-o com ar comprimido. Caso contrário, substitui-o por um novo. Para colocar tudo no lugar, conecta o novo ventilador à placa-mãe, fixa-o com os parafusos e recoloca a tampa inferior do equipamento. Verifica se todos os clipes estão bem encaixados e parafusa novamente a tampa. Por fim, liga o computador e verifica se o barulho estranho desapareceu. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante fazer limpezas regulares ao interior do teu dispositivo e garantir que não há obstruções nas aberturas de ventilação. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.